bom dia, gurizada. Luiz Tamioto falando. LT Moto Vlogger, direto de Farroupilha, Rio Grande do Sul, Brasil, dando uma escapada para fazer um exame médico. Pronto atendimento Unimed aqui da cidade, tem um laboratório no mesmo local. Clima bem agradável, em torno de uns 20 graus. Mais uma semana de sol na cidade. Depois de 3 semanas intermitentes com chuva, é a segunda semana de sol. Aquele salve especial para nosso grupo da WhatsApp, os amigos e motovloggers. Amigos motovloggers! Sinal fechado, meu povo! É! RS-453, interliga Caxias do Sul a Bento Gonçalves, passando por Farroupilha. Uma via sempre muito movimentada. Aqui vai dar para mostrar bem para vocês. A gente está chegando no trevo de acesso ao Santuário de Nossa Senhora de Caravaggio, que é onde a gente vai entrar. O trevo da Santa, como dizem, ali mais à frente já dá para ver, daqui tem a imagem de Nossa Senhora de Caravaggio, a imagem antiga, como dizem, é, a Santinha. Aqui, ó. E aqui a gente pega a direita. R$ 148 sem trocar de marcha, tá bueno. Um abraço para os admins do grupo, amigos motovloggers, Alex Bomba, o Fábio do Escape no Cerrado, Marcelo Faria NF1000. Olha aqui, ó, mostrando a paisagem. Olha que boa época do ano. Bacana esse conjunto aqui, pessoal. Né? Legal, né? Essa estrada que vai para o santuário, a gente vai entrar logo a seguir aí. Lugar que muita gente usa para caminhadas. Aqui a gente tem um convento à direita, as irmãs. E passamos à esquerda, lá onde eu estava mostrando as árvores, a gente tem um seminário apostólico. Congregação Calabriana, aqui das irmãs, eu não sei qual é a congregação delas. Eu estava dizendo, essa estrada o pessoal usa muito para caminhadas, para andar de bicicleta, tá bom, até o santuário e volta. Dá cerca de 7,5 km. Vamos chegando aqui na Unimed. Deixar a motoca. Vamos para a nossa ecografia. Acho que é a primeira vez que eu venho fazer um exame de moto. Saí direto do trabalho, né? Para ganhar tempo.
também não tinha que estar carregando nada, só a ficha do exame. Vamos achar um lugarzinho para deixar a motoca aqui. Olha aqui, ó. Até parece que estavam esperando. Valeu, gurizada. Um bom dia, um bom final de semana que se aproxima para todos. Um abraço do Luiz Tamioso. Fui.